Oi pessoal, tudo bem? Aqui vou ensinar vocês a fazer uma lareira. Já tem um vídeo aí no canal, mas eu não ensinei muito legal não. Aqui ó, vou tirar ó, as pedras. Já vai se inscrevendo e dando joinha. Isso aqui é um vaso de cimento que eu fiz. Eu peguei aquelas formas de bolo que a gente compra, bolo na padaria que vende prático. Pus cimento nela, né? Pus uma menor aqui no meio, pus peso dentro e aí depois enformei. Aí aqui, ó, vocês vão precisar de uma telinha, essas telinhas aqui, ó. Vocês recortam ela direitinho para encaixar ali. Coloca areia, essa areia tá meia feinha porque não tá peneirada. E 2 latinhas ou 3, ó. É latinha de refrigerante, sei lá. Aí você vem, ó, você vai entortar o aramezinho, tá? E vai encaixar aqui, ó. Vendo? Encaixou. Pôs areia, pôs os potinhos. Eles estão sujos porque é de acender, gente. Eu jogo palito lá dentro, ó. Areia, põe a tela. Aí vocês arrumam essas pedras aqui, ó, de jardim e colocam em volta. Porque elas que vão ficar aquecidas pra levar o calor, no caso aqui da minha sala. Que tá um frio. Hoje fez muito frio, gente. Agora deve estar uns 10 graus, até menos, né? Aí feito isso aqui, ó, você tira essa, pode tirar até essa pedra, mas eu vou deixar ela aqui porque, ó, tem que ter um espacinho aqui, ó, para jogar o álcool ali dentro. Aí, aqui, ó, é etanol. Você vai no posto de gasolina com 1 litro desse, ó, e compra etanol. Com álcool dá pra fazer, gente, mas álcool acaba rapidinho. Aí o Eduardo agora vai jogar o álcool ali dentro e colocar fogo pra acender. Cuidado, Eduardo. Aí eu coloquei em cima desse... O ano passado ela tava em cima de uma mesinha, agora eu coloquei em cima de um caixote, gente. Vai precisar de mais, velho? Bom, só pra demonstrar, gente, que vai precisar de mais. Tem que preencher até em cima. O Eduardo vai acender pra mostrar. Olha lá, tá vendo? Aí depois a gente joga esse palitinho dentro lá. E fica assim, ó, a nossa lareira. Esse foguinho bobinho aqui, vocês pensam que não esquenta, mas esquenta assim, aquece a sala inteira. Tá? Como tá fazendo muito frio, essa é a dica que eu vou deixar aí pra vocês. Façam e aqueça aí suas casas, tá? Vou ficando por aqui. Ficam todos com Deus e tchau, tchau.